pessoal, beleza? Olha nós aí de novo. Marconio Pereira. Meu camarada Marcinho Araújo. Com mais um som de fundo pra vocês. E hoje uma coisa interessante. Muitas músicas, algumas músicas dessa banda rolam muito em danceteria. E é uma banda pouco conhecida, eu diria, Marcinho. Eu acho só pelo nome. Só pelo nome, né? Porque se você escutar um som bem conhecido deles, você vai saber que você já escutou em algum lugar. Mas o nome da banda não é um nome muito... Pra mim não é. Não, eu acho que não. Acho que muita gente nunca nem ouviu falar. A gente tá falando do The Pop Will It Self. Legal esse nome, né, cara? Mais engraçado, cara, o nome é legal. E eu achava que era uma banda italiana, mano. Não sei porque eu tinha isso na minha mente. Mas na verdade é uma banda inglesa, né, Marconio? É uma banda inglesa da década de 80, né, Marcinho? Uma banda inglesa, eu não sei se é década de 1986, né? Depois a gente olha quando a gente tirar. Ela foi formada em 1986. Eu tinha dado uma pesquisada. Ah, beleza. Tá vendo? É uma banda já da década de 80. Só que parece que os caras aí tem vários projetos, né? Esses caras têm muita coisa paralela. Eu vi alguma coisa lá, 808 State. É isso mesmo. Né? Que é uma banda famosa. Aham. E outra coisa, é uma banda de dança que foi de danceteria também, mas ela é uma banda underground. Ela acho que era 808 State, sabia? Mais do indie, assim, né? Mas... Não, é eletrônica. É eletrônica? É. Bem interessante essa música. Eu gosto muito da música, é legal demais dessa música. Olha. A batida, né? Mas tá Ó, que interessante, eu tô escutando essa música aqui, eu tô lembrando de uma música do Lenin que tem essa. Lá do sertão, cabra macho, ajoelha, faz parelha com quem é de tradição. Mano, é igualzinho, mano, tá vendo? Então tem muito elemento que dá pra pegar, né, velho? Cara, muito legal, ó. The Pop Will It Itself, o nome desse disco aqui, ó. Tem um outro disco deles. Você tem mais um, né? Tem mais um, depois a gente vai falar. Que tem aquela música mais famosinha deles, a né? mais famosa que a gente, quando eu era DJ de danceteria, era DJ meia boca de danceteria. Danceteria não, de uma equipe de som que a gente tinha. Eu tocava muito a música deles, você nem sabia. É Death Comum, né? Isso aí mesmo. Cara, bem legal, cara. O som dele deu uma batida agora que eu até enrolei a vida. Esse aqui é um encartezinho, ó. Dá pra ver muita coisa, mas... Ah, encaixe bem interessante, né? Bacana, bem distorcido, né? Não vou nem aproximar muito, senão não dá pra ver, ó. É gostosa, viu, cara? Bem legal, moral. Cara, essa capa também eu acho legal, cara. A capa é legal. Uma capa bem eletrônica, né, Marcinho? Eu gosto mais desse disco aí do que o outro. Ah, aquele disco lá é meio difícil de escutar, né? Esse aqui já é mais... Acho que mais palatável, né? Digamos assim, né? Muito louco esse disco aí, mano. Sabe o que eu acho engraçado? Assim, se pegando aqui, ó, você fala, pô, isso deve ser uma banda de... Parece uma coletânea, né? Parece uma capa de uma banda. Isso aqui me lembra o quê? O Abrigo Nuclear, né? Nossa. Faz anos, hein? O Abrigo Nuclear, ali nas Nações Unidas, né? Mas... Meu Deus do céu. Você lembra como que era o Pop Will Prescription? Você lembra como que era a abertura do Abrigo Nuclear? Não lembro da música. Eu tô tentando lembrar aqui, mas passou. Quem souber aí, já confundi, coloca pra gente aí. Falar outra danceteria. Mas foi pra boa. Foi pra caramba. 2000, né? Nossa senhora, acho legal. 2000? 2000 ou 90? Não, 90, pô. Década de 90, né? Nossa, foi muito bom. Muita banda legal, house. Pra caramba. House no seu status máximo. E sabe o que era legal essa época aí, mas que a galera saía era pra dançar mesmo, né? Pra curtir, pra curtir, né, meu? Mano, eu nem bebia, cara. A gente, ó, pegava um bolsão, nem condução, a gente só levava o dinheiro da entrada. Só o dinheiro da entrada. Chegava lá, a gente não bebia água da torneira no banheiro, não era, Marcão?
Bebia água da torneira, mas não consumia mais nada. Apagava e entrava, ficava a noite inteira lá, dançando. Fritando na pista. Não, a gente fritando, dançando na pista, meu, igual um louco. Era legal. Aí acabava e a gente ia embora. Acabado, né? Pra cá esperando o busão até 5 horas da manhã. Dançar, velho. Aprendendo os passinhos novos. Pode crer, é isso aí. Mas vocês têm mais alguma coisa pra falar do Pop Will It Itself? Mano, é uma banda inglesa da década de 80, né? Começaram ali. E dá uma pesquisada aí, porque me parece que eles têm bastante projeto. Eles têm bastante disco também, né? Eu não sei a quantidade de discos que eles têm, que eu não olhei hoje. Esse aqui, qual que disco que é? Você falou o segundo, terceiro? Qual que é? Não sei te falar, não sei. Bom, Não sei. o nome do disco é esse aqui, ó, Cure for Sanity. Esse disco aí foi o disco mais de curiosidade que eu comprei, cara. Eu não sabia nem o que era. Cara, é bem interessante, cara. E esse é essa aquele esquema, você entra no sebo e compra o disco pela capa, tá ligado? Mas você não escutou. Pô, eu teria uma camiseta com essa capa aqui, hein, também, Marcinho, ó. tá? Show de bola, teria né? a camiseta desse disco aí também. Bem legal, ó. Ó que batida legal, né? É muito legal, interessante esse disco. Isso aqui você não vai achar música ruim não, tá? É interessante esse estilo de som, Dá pra né? escutar ele inteirinho. É um disco gostoso de ouvir. Bastante. Não é um disco chato. Tá vendo? Dá pra nós trocar ideia. E vai rolando. E é um som divertido, vamos falar assim, né? Exatamente. Ou seja, pra você conversar sobre coisas É positivas. um som alto astral, né? Você ficar de boa tomando a sua cervejinha, né, Marcinho? Achei gostosa. Essa aí é aquela lá? Ou não? Não pode falar, né? Ah, não, tá propaganda. Mas é gostosa demais, né? Beleza. Quer escolher uma música aí, Então é Marcinho? isso, vamos escolher uma, né? Então vamos lá. Vamos. Dá licença aqui, gente, vou mostrar o vinil aqui, né? Puta. Pra mostrar que não é comédia, ó. Aqui não é comédia não, sangue bom. Aí, viado, dá uma olhada. RCA. Ai, pai, tá zoando, Aí, pai. aí, cadela. Se liga. É nóis, hein? Aí, pai, se liga. Brincadeira, viu, gente? Então é o seguinte, Aí, viado, peraí. Ó, deixa eu falar um negócio. A sua música, Marconi. Eu peço a minha primeiro ou a sua? A minha primeiro? A minha vai ser 88 Seconds. Que vai ser a música. Marcelo, Essa faixa aqui é a terceira do lado A. Certo, viado? Então, pode pedir essa daí que a minha, a minha é a sequência. A gente pediu assim pra facilitar mais. A minha vai ser pra não ficar virando o disco toda hora, né? Aham. Que o disco é maravilhoso você escutar se tiver um equipamento muito bom. O nosso aqui é bem simplesinho, que é uma É, que a gente radiola. tinha uma outra caixinha que infelizmente ela deu um pau. E aí a gente conseguia dar um grauzinho no volume. Essa aqui a gente tá meio limitado de som. Ó, essa foi a que eu pedi, 88 Seconds. Isso mesmo. Ó, que legal. Meu, é uma coisa que eu gosto bastante, a linha de baixo. Lembra um pouquinho aqueles drum and bass que apareceu na década de 2000, né, Marcelo? Até um dub, ó. É. Se você... Asian Dub Foundation, essas Ó, paradas aí. mas se você desacelerar, fica um dub. Ou então se você colocar aquela Ele também é batidinha, legal, né? aquela batidinha mais rapidinha, fica um drum and bass. Também. Isso eu falei várias coisas isso aí. Esse disco não é ruim, galera. Pode confiar. Porque Esse disco é bem legal, é interessante, a banda é se diferente. você gostou do ritmo, esse disco aí eu garanto. Os outros eu já não sei te falar. Não, e hoje em dia tem bastante som nesse estilo aí, assim, Marcinho. Muita, assim, com sonoridade um pouco mais moderna, um pouco mais sofisticada, mas Então, ó. essa mesma linha, né? Esse disco aí, ele é um disco moderno. Né? É um disco, pra mim, é um disco bem moderno, viu? Porque ele não segue uma linha ali, igual o hit da carreira deles, que é quase um house. Não tem nada a ver. House mesmo. Esse disco não tem nada a ver, De velho. que ano que é esse disco aí, Marcinho? Quando eu não olhei ali nada, depois eu falo pra vocês. Esse aqui tem Olha aí se tem alguma coisa. Eu não olhei aqui, cara. Deixa eu ver aqui. Aqui não tem, Marcinho. Depois eu vou
ter que olhar porque ele fica rodando. Você tá tomando cerveja, olhando pro rótulo rodando, daqui a pouco você sai daqui rodando também, entendeu? Mas é o The Pop Will Eat Itself. Recomendo, cara. Pelo menos esse disco aí, porque os outros que eu não escutei não posso falar, né? Depois tem mais um aí, que eu tenho aí que a gente vai fazer também, né, Marcos? Traz aí só pra mostrar aquela música famosa. Isso, a música é bem famosa. E vai ver que é um disco diferente também. Então, essa foi a minha. A minha é a próxima, na sequência. Que é 88 Seconds, né? A do Marconi falei o nome, é legal pra caramba o nome. A gente tá aqui, ó. É X, Y and Z. X, Y, E, Z, General, tá dizendo aqui, gente. X, Y. Vou colocar aqui a do Marconi. Olha, já tava quase no final. Parece que serve. Ó, essa é do Marconi, essa música é bem legal, cara. Ó. Você encontra vídeo deles também no YouTube, viu? No YouTube tem bastante vídeo. Ah, Marconi, 5. Ah, não, cara. Eu acho que essa banda eu descobri foi na MTV também. Acho que não foi esse negócio que eu falei que eu comprei de bobeira. Foi não. Eu lembrei. Foi na MTV que eu escutei. Inclusive até um som desse disco aqui. Eles estão com camisa de time de futebol. Eu não lembro desse vídeo não. Acho que foi até no programa da Astrid, mano, que eu vi. Deixa eu dar um canto. Caramba. Não, então eu adorei a música. Eu falei, caramba, mano. Não foi isso, gente. Eu me confundi todo. Não foi aleatório que eu comprei esse disco, não. Por causa de capa, não. Eu joguei conversa fora, hein. Lembrando bem, foi essa memória aí. Essa memória, porque eu acho que até essa música aí. Dá uma pesquisada aí no celular pra ver se é isso mesmo. Só colocar no YouTube aí o nome dessa música, a gente vê. Porque, mano, é um vídeo bem legal, velho. Só baixa o volume que tá na. Mas ali, sabia que ela defende quando fica um tempo parado? XYZ e ABC. Muito legal, né, velho, o som. Ó, como que é bacana. Até quem gosta de um break. Depois a gente mostra isso pra até pesquisar aqui, né? Porque não vai ficar muito tempo o vídeo. Nós já estamos 13 minutos aí na parada. E ninguém gosta de ficar. Até eu pesquisar o vídeo já vai dar meia hora. E ninguém gosta de ficar assistindo esses vídeos muito longos, né? Por isso que nossos vídeos são curtinhos, assim, no máximo 10, 11 minutos. Porque pra vocês não ficarem entediados, né, Marcelo? Além de ficar entediado, agora a gente começa a falar muita linguiça, que não tem nada a ver, né? Então é isso, gente. A gente então é isso aí, rapaziada. It Itself. Fala de Pop Will It Itself. Isso aí, tá correto. Uma banda bastante legal esse disco aí, recomendo. Beleza, pessoal? É isso aí, vamos ficando por aqui. Muito obrigado, valeu e até a próxima.